Nala de Oral Única aqui no Feminíssima. Gente, olhem aqui o grude da Nala com o doutor Eduardo. Já Que foi me isso, recepcionar, né, querida? doutor? Não, para vocês verem como o doutor Eduardo é carismático, porque até a Nala. E a Nala, ela não se afeiçoou a todo mundo. Pois é, a gente São teve poucas as uma pessoas. primeira impressão muito boa, eu e a Nala. Muito boa, né? Doutor Eduardo, vamos falar hoje sobre um dos maiores medos dos pacientes, que é a sedação, né? Sim. Muitos pacientes têm problema de serem sedados. Por quê? Sim, os pacientes eles têm muito medo de estar no dentista, de estar ali naquele ambiente que eles já sofreram algum trauma. Então a gente faz normalmente uma consulta de avaliação, de planejamento. E a respeito desses traumas, eles vão conversar e vão nos contar. E a gente entendendo um pouquinho melhor, a gente tem a opção de fazer ele com sedação ou sem Sim. sedação. A opção da sedação, ela tem que estar com um equilíbrio, então os fatores sistêmicos, a pessoa tem que estar tudo Mas ok. isso tudo é monitorado ali Tudo é enquanto monitorado. A clínica faz. possui um monitor cardíaco, monitor de Tá. pressão, oxigenação do sangue. E até mesmo num caso extremo, graças a Deus nunca utilizamos um desfibrilador, Claro. oxigênio na clínica, Tudo né? na maior segurança, Tudo na né, maior doutor? segurança. Claro que é um médico, daí um anestesista, que ele fica ali na clínica durante todo o procedimento e ele que vai estar tá fazendo, então, o processo da anestesia, da sedação. Claro. Nós vamos estar tá fazendo a cirurgia e daí sim, quando tiver finalizada a cirurgia, com tudo seguro, a gente acorda o Não, paciente e e libera ele. normalmente as pessoas que vêm com trauma são pessoas mais maduras, porque Sim. hoje a gente tem, não tem mais problemas, não é, com sedação. São pessoas que tiveram traumas lá atrás, né? Traumas lá atrás, que já vem com histórico. Hoje em dia, para pessoas jovens, é muito mais específico. Acontece, até acontece, mas é bem mais raro. Geralmente é quem já passou por algum trauma anterior e daí agora resolveu o que quer fazer com tudo dormindo, mais tranquilo, mesmo que sinta confiança em nós, prefere fazer sem estar tá vendo, porque já tem, às vezes, uma síndrome do pânico, Claro. algum outro problema. Tu comentou de jovens, eu lembrei agora. Já fizemos em pacientes com alguma deficiência, que não conseguem ter a Ah, compreensão da sim. necessidade dos procedimentos. Muitas vezes também a gente acaba sendo procurado para realizar o E a procedimento. pessoa que vai fazer a sedação, é necessário que ela vá acompanhada Sim. ou ela pode ir sozinha e esperar um tempinho lá? Não, a gente necessita mesmo de um acompanhamento, por mais que a gente tenha uma sala de pós-operatório que ela pode aguardar lá. É Descansar. indicado porque sempre sai um pouquinho grogue, não tá Claro. 100%, né? Então, um acompanhante para dirigir ou até mesmo para acompanhar no Uber mesmo, né? Mas é necessário ter esse acompanhamento. A gente faz uma consulta antes, né? Para passar todas essas orientações, vir em jejum, alguns requisitos a mais do que nas outras consultas eletivas, digamos assim. Mas nada que não vai dar tudo certo ali no E final. existe até, provavelmente, tu deve te deparar com muitos casos de pessoas que acabam não fazendo o tratamento, perdendo os dentes só pelo medo. Acontece. De ir, não é? Acontece bastante porque realmente já tem um histórico, já tem um medo, um trauma que às vezes as pessoas não sabem nem me explicar. Eles falam, ah, não Claro. sei em qual momento e quando aconteceu isso, mas é só de pensar eu já fico, né, com medo, já fico com aflição e disparo o coração. Então a gente tem essa ferramenta que funciona super bem, a gente faz aí rotineiramente, tem uma equipe médica aí que já é nossa Claro. parceira. Então a gente está num ambiente que a gente conhece, que a gente faz cirurgia todos os dias e também com profissionais que a gente confia, que são especialistas na área, para deixar essa paciente aí com toda a segurança, com toda a qualidade e poder realizar esse sonho, né, que às vezes está parado justamente por isso. Sem dúvida. Então fica aqui o nosso recado para aquelas pessoas que estão nos assistindo, que estão deixando de fazer os seus tratamentos em função do medo, do trauma. Vai lá, conversa primeiro, porque depois que a gente faz, o ganho emocional é tão grande, Sem não dúvida, é? Que isso não não, tem preço, não né, tem preço. doutor? Com certeza vale todos os momentos que vão vir depois, todas as fotos, os Com sorrisos. certeza. Então, assim, ó, numa clínica premium mesmo, com toda a tecnologia, na Plínio Brasil Milano, número 358. com estacionamento e mais de 80 clínicas do Brasil. Mais de 100, quase Meu 200 já. Deus, Esse ano andou muito. estou atrasada! Semana que vem tem mais.